alegria, quero saudar todos, a paz do Senhor. Amém. Bom estarmos aqui mais uma vez, cultuando o nosso Deus e tendo a responsabilidade de poder trazer a palavra dEle. Eu queria convidar você, abre a tua Bíblia, Evangelho de Jesus, segundo escreveu João, capítulo de número 11, João, capítulo 11, nós vamos ler o verso 1 até o verso 15, João, capítulo 11, do verso 1 ao verso 15. Um certo homem chamado Lázaro de Betânia, da aldeia de Maria e de sua irmã Marta, estava doente. Esta Maria, cujo irmão Lázaro estava doente, era a mesma que ungiu com óleo perfumado o Senhor e lhe enxugou os pés com os próprios cabelos. Assim sendo, as irmãs de Lázaro mandaram dizer a Jesus: Senhor, eis que aquele a quem amas está enfermo. Ao saber do ocorrido, disse Jesus: esta enfermidade não terminará em morte, mas sim para a glória de Deus, para que o Filho de Deus seja glorificado por meio dela. Jesus amava Marta, a irmã dela, e a Lázaro. Repita comigo. Ora, Jesus amava a Marta e a sua irmã e a Lázaro. Contudo, quando soube que Lázaro estava doente, ficou mais 2 dias no lugar onde estava. Depois disso, falou aos seus discípulos: vamos voltar para a Judeia. Ao que lhe advertiram os discípulos: Rabi, há pouco os judeus tentaram apedrejar-te, e mesmo assim estás indo para lá outra vez? Jesus lhes respondeu: não são 12 as horas do dia? Se alguém caminhar de dia, não tropeça, porque vê a luz deste mundo. Mas se caminhar na noite, tropeça, porque a luz não está nele. Tendo dito estas palavras, prosseguiu explicando-lhes: nosso amigo Lázaro dorme, mas eu vou até lá para despertá-lo. Então seus discípulos lhes disseram: Senhor, se ele está dormindo, vai ficar melhor. Entretanto, Jesus lhe havia falado da morte de Lázaro, mas os discípulos pensaram que Jesus estivesse se referindo ao repouso do sono, ao que Jesus lhes disse claramente: Lázaro está morto, e para o vosso bem eu estou alegre de não ter estado lá, para que agora possais crer. Sendo assim, vamos ter com ele. Amém. Podemos assentar.
Se você pode, deixe a Bíblia aberta aí durante toda a ministração. Feliz em rever o pastor João, muitos anos, colega de seminário. Deus abençoe o pastor João de Deus. Querida igreja, deixe a Bíblia aberta, por favor, nesse capítulo. Eu cheguei agora à tarde, eu e minha esposa de viagem, estava pregando a palavra na cidade de Simonésia, depois de Manhuaçu. Eu voltei agora à tarde orando a Deus. Deus, o que falar, o que pregar, qual é a tua vontade? E Deus me levou, quando eu cheguei em casa, a essa narrativa. Nós acabamos de ler parte, sem dúvidas nenhuma, do maior milagre público do ministério de Jesus. Alguns teólogos vão dizer que este foi o último grande milagre público de Jesus. Eu acredito que depois desse aqui, Jesus operou mais milagres. Mas esse milagre, ele ganha uma proporção maior, porque se tratava de um defunto que já havia morrido há 4 dias. Jesus, ele já havia ressuscitado outras pessoas, mas nenhum havia sido sepultado. Quando eu li esse texto aqui, pastor Neemias falou, acabou de falar aqui, nós estamos na época, né, de inovações. Eu não sei você, eu tenho uma birra com esse negócio de coach. Tem muito coach e pouco profeta. Muita gente pregando autoajuda e esquecendo de pregar o evangelho que é poder de Deus para a salvação de todo aquele que crê. Quando eu olho para essa narrativa, nós lemos aqui e eu propositalmente, eu pedi você para repetir o versículo 4, que diz, aliás, o verso 5, que diz que Jesus amava a Lázaro, Jesus amava Maria, Jesus amava a Marta. O amor de Jesus está claro. Quando Lázaro adoeceu, as suas irmãs mandaram um mensageiro até Jesus. E eu gosto muito dessa frase que nós lemos aqui. A mensagem, pastor João, foi: está enfermo aquele a quem tu amas. Jesus amava a Lázaro. Jesus amava essa família. A primeira coisa que eu quero deixar ressaltada aqui: o amor de Deus, ele é imensurável. O primeiro hino que foi cantado aqui hoje diz: sim, Jesus amou-me. Deus, ele é amor. Essa é uma verdade teológica, é uma verdade bíblica incontestável. Deus é amor. Mas Deus não é apenas amor. Deus, ele nos ama. Deus, ele te ama. Deus, ele nos ama. Eu já preguei em várias igrejas e eu perguntei, pastor Ricardo,
quem ama tem que provar que ama. A resposta é sim. Quem ama, prova que ama. E a Bíblia fala que Deus, ele prova o seu amor para conosco, nos dando o seu Filho para morrer por nós, sendo nós ainda pecadores. A maior prova de amor foi o seu Filho Jesus. Ele ama, ele é amor, ele prova que ama. Mas aqui que está o X da questão. Mesmo Deus nos amando, isso o coach nem fala. Mesmo Deus nos amando, as crises da vida são inevitáveis. Mesmo Deus nos amando, nós sofremos. O sofrimento, ele faz parte da nossa existência. Jesus amava Lázaro, mas Lázaro adoeceu. Por que Jesus não liberou uma palavra quando ficou sabendo que ele estava doente? Jesus amava Marta, mas permitiu que Marta e Maria sepultassem Lázaro. Isso tem deixado muita gente sem norte. Tem muita gente partindo para o agnosticismo, porque não consegue conciliar o amor de Deus e o sofrimento humano. Jesus amava Lázaro, mas Lázaro adoeceu. O amor de Deus não garante imunidade para ninguém. O amor de Deus, ele não blinda ninguém. O amor de Deus, ele não nos isenta. Não é uma vacina contra o sofrimento. Jesus amava Lázaro, mas Lázaro adoeceu. Terceira verdade. As crises podem piorar. Aí tem gente que fala, Deus me livre, está amarrado. Tem gente se deixando até três toques na madeira. As crises, preste atenção, as crises podem agravar. Jesus amava Lázaro. Lázaro adoeceu. As irmãs mandam chamar o mestre. E enquanto o mensageiro vai, Lázaro morreu. Piorou. Piorou. Mandar chamar o mestre não significa que não vai piorar. Eu tava vindo pra cá e Deus falou dentro do carro que tem pessoas que vieram aqui essa noite pra ouvir isso. Ah, Senhor, eu não tô aguentando mais. Aguenta. Aguenta. Lázaro estava doente e a mensagem foi aquele a quem tu amas. Não foi aquele que te ama, não. Não, pastor João,
não é aquele que te ama, é aquele a quem tu amas. Jesus amava Lázaro, mas Lázaro adoeceu. Jesus amava Lázaro, mas Lázaro morreu. Aleluia! Na igreja que eu sou pastor, a minha esposa está de prova aqui. Toda vez eu falo, tem coisa na Bíblia que eu não entendo. Tem coisa na Bíblia que eu não entendo, mas eu creio. Por exemplo, pastor Elindo, eu não entendo. Todas as coisas cooperam para o bem daqueles que amam a Deus. Tem hora que eu não entendo. Não faz sentido. Todas as coisas. Paulo não disse meia dúzia de coisas. Paulo não disse algumas coisas. Paulo disse todas as coisas cooperam para o bem daqueles que amam a Deus. Até o seu sofrimento é para a glória de Deus. Até o seu sofrimento é para o seu bem. Eu falava assim, que andará. Aleluia! Aleluia! A primeira verdade, eu vou repetir, o amor de Deus não traz imunidade. Segunda coisa, e o amor de Deus, pastores, o amor de Deus é inexplicável. É? Eu sou apaixonado com o hino 396. Muito além do nosso entendimento. Alto mais que todo pensamento. Glorioso em Deus, surpreendendo é o amor do nosso Deus. Aleluia! Ele te ama, Ele te ama, Ele te ama, Ele nos ama. Ah. Eu fui, pastor João, eu fui dar o meu testemunho na cidade de Araxá. Aí eu peguei uma teia à toa, né? Ela fala, é a teia. Aí eu tô contando o que Deus fez na minha vida. Eu falei, eu não ia andar, eu tô andando. Eu não ia falar, eu tô falando. A medicina me desenganou, mas eu tô aqui. Aí ela me chamou. Ela me chamou no final e falou assim, pastor, eu não creio em Deus, não. Eu sou ateia. Aí eu falei, aí é problema seu, eu creio. Aí ela olha e fala assim, se Deus é amor, olha a pergunta dela, se Deus é amor, por que que ele te deixou com sequelas? Eu falei, eu não sei por quê, mas eu sei que até nas minhas sequelas ele é glorificado, ele é exaltado, ele é adorado, ele me ama, ele me ama, ele me ama, eu não tenho dúvidas. Aleluia, aleluia, aleluia. Jesus amava Lázaro,
mas Lázaro adoeceu. Jesus amava Lázaro, mas Lázaro morreu. Jesus amava Maria e Marta, mas Jesus deixou Maria e Marta sepultar Lázaro. E quando Jesus passou Neemias, o versículo 15, o verso 15, Jesus falou assim: Lázaro morreu. Os discípulos estavam pensando que Lázaro estava dormindo. Aí Jesus fala claramente: Lázaro morreu. E eu estou alegre. Tem até o que lê isso aqui, fica doido. Que Jesus é esse? Jesus amava e agora Jesus fala assim: eu estou alegre por causa de vocês, que eu não estivesse lá. Sabe por quê? O homem não entende o agir de Deus. O homem, ele olha agora, Deus vê lá na frente. Ei, vale a pena, vale a pena, porque o maior e o melhor vai acontecer. Aleluia, aleluia. Em terceiro lugar, eu falei que o amor de Deus é imensurável. Eu falei que o amor de Deus, ele não traz imunidade. Eu falei, em terceiro lugar, que as crises, além de inevitáveis, elas podem piorar. Em quarto lugar, as crises geram interrogações. Olha o que, Marta e Maria falaram com Jesus: se o Senhor estivesse aqui, meu irmão não teria morrido. Vamos falar a verdade? Pastor Ayrton, elas estão falando que o Senhor é culpado. A culpa é do Senhor. Ele só morreu porque o Senhor não estava aqui. Irmãos, o mais lindo de Deus é que Ele conhece a nossa estrutura. Ele sabe que nós somos pó. Eu fui visitar a minha tia, Maria Madalena. Hoje ela está com 95 anos. Eu cheguei lá, ela estava a faca pro alto. E ela falou assim: Deus, me leva, Deus. Eu não aguento mais tanto sofrimento. Aí eu olhei para ela e falei assim: ô tia, para com isso, tia. A senhora está com mais de 80 anos. É para agradecer. Jesus sofreu muito mais. Aí ela olha e fala assim: mas Jesus não soube o que é terceira idade. Ele morreu com 33 anos. Ele não sabe o que é osteoporose, o que é artrite, o que é doença de velho. Eu já estou fazendo hora extra aqui. Aí eu abracei ela, falei: apesar da senhora estar falando besteira, ele te ama, ele te ama, ele te ama, ele te ama. Mas a verdade é, pastor Ricardo, o sofrimento, ele nos leva a questionar até a Deus. É, pastor Daniel, o sofrimento nos leva a questionar até a Deus. Eu preguei lá na igreja uma série
Está lá no meu canal no YouTube, você pode assistir O Amor de Deus e o Sofrimento Humano. O sofrimento nos faz questionar onde está Deus. Será que Deus me abandonou? Será que Deus não está vendo? Onde está Deus? Marta e Maria olharam para Jesus e falaram: se o Senhor estivesse aqui, o meu irmão não teria morrido. A Bíblia fala, Assembleia de Deus de Betim, a Bíblia fala que o choro pode durar uma noite, mas a alegria vem pela. Mas vamos falar a verdade, tem noites que parecem intermináveis. Tem noites, pastor Jefté, que parece que duram dias. Tem noites que duram meses. A noite dessa família durou 4 dias. A noite da mulher de fluxo de sangue durou 12 anos. A noite da mulher encurvada durou 18 anos, pastor Joãozinho. A noite do paralítico de Betesda durou 38 anos. Talvez tenha alguém, talvez não, com certeza tem alguém aí sofrendo há um mês, há um ano, há 2 anos. E você olha e fala: onde está Deus? Sabe onde Deus está? Deus está aí com você. Você, aleluia, é templo e morada dele. Ele não te abandonou. Ele não esqueceu de ti. Aleluia, aleluia, aleluia. Eu gosto muito do salmista. O salmista falou assim: ainda que eu ande pelo vale da sombra e da morte, eu não temerei mal nenhum, porque tu estás comigo. Ele não deixa, ele não desampara, ele é todo poderoso, ele contempla, aleluia! Aleluia! Em quinto lugar, eu coloquei aqui, pastor Neemias, como é que a gente vai conciliar a nossa necessidade, porque cada um tem as suas necessidades. Como é que eu vou conciliar as minhas necessidades com a aparente demora de Deus? Tem hora que parece que Deus está demorando demais. Um dia, há 2 anos atrás, eu estava numa luta tão grande que eu fui lá para a igreja sozinho. E eu falei: hoje eu não vou orar salmo. Eu disse: hoje eu não vou olhar Salmo 40, eu vou olhar o 70. Chega de esperar com paciência. Apressa-te, Senhor. Apressa-te, Senhor. Apressa-te, Senhor.
Pastor Anemias, a Bíblia fala que Jesus teve fome, Jesus teve sede, Jesus, Pastor João, dormiu, mas não tem um versículo que diz que Jesus correu. E Pastor Anemias, você que é estudioso aí, eu desafio você, encontre um versículo que Jesus correu. Jesus não é maratonista. Jesus não é Usain Bolt, um raio. Não. Quando Jesus recebeu a notícia, está enfermo aquele a quem tu amas. Jesus manda a resposta. Essa doença não é para a morte. Aí eu estava lendo o Oren Wisberg. Ele vai dizer que se esse mensageiro não for, se ele não era um nó cego, um avacalhado, se ele tivesse acelerado, são 32 quilômetros. Ele teria gastado um dia para levar a notícia. Ele chega lá e fala, está enfermo aquele a quem tu amas. Aí Jesus manda a resposta. Esta doença não é para a morte. O mensageiro volta. Só que Jesus ficou 2 dias lá ainda. E Jesus chega no 4º dia. Ou seja, quando o mensageiro chegou com a resposta de Jesus, Lázaro já tinha sido sepultado. Porque no Oriente Médio, o sepultamento é imediato. Kennedy Bailey vai falar. Imagina a cena. O mensageiro está apressado para chegar lá e falar com Maria. Jesus falou que não é para a morte. Vamos falar a verdade, se eu fosse o mensageiro, cheguei lá e eu vi que já tinha sido sepultado, eu não ia falar nada. O mensageiro vai lá e fala, ó, Jesus falou que não é para a morte. A Marta e a Maria ia falar, isso é mentira, você não foi lá nada, seu miserável, já morreu, já sepultou, mas deixa eu falar aqui, Jesus não corre, Jesus não tem pressa, ele vem na hora certa, é no momento certo, ei, a tua vitória vai chegar, a tua alegria vai chegar, o milagre vai chegar. Oh, vai chegar, vai chegar. Aleluia, aleluia, aleluia. Pastor, pastor, tá doendo, pastor, tô gemendo. Irmão, a receita é uma só. Vai chorando, geme, chora, geme, chora, mas não perca a esperança, porque ainda que esteja morto, viverá. Existe um que é maior, existe um que é todo poderoso, e ele está aqui, ele está aqui, ele está aqui. Aleluia.
Tem uma música do Voz da Verdade que diz: ele tarda, mas não fala. Não, ele não tarda, não. A gente é que acha que ele está tardando. Mas é porque coisas maiores estão por vir. Jesus, pastor João de Deus, amava aquela família. Mas Jesus agora está trabalhando na fé daquela família. Porque o justo viverá na fé. Para me caminhar para o final, eu disse aqui como conciliar a nossa necessidade com a aparente demora de Deus. Abraão esperou 25 anos por Isaac. Isaac orou 20 anos por Rebeca, para que ela engravidasse. O sofrimento prolongado às vezes nos deixa ansiosos. Eu passei 17 anos fazendo 9 tipos de tratamento. O pastor, eu não vou citar nome não, está sendo gravado, o meu pastor, há 22 anos atrás, dentro de um gabinete pastoral, falou que eu não servia nem para lavar banheiro, por causa das minhas sequelas. Quantas vezes, ontem, eu estava pregando para mais de 400 pessoas em Simonésia, e eu falei quantas vezes eu chorei. Porque o sofrimento faz a gente chorar. Maria chorou. Marta chorou. Lázaro morreu. Jesus está demorando. Se o Senhor estivesse aqui, meu irmão não teria morrido. O tempo de Deus não é o nosso tempo. Não é. O tempo de Deus. É engraçado, pastor Ricardo. Maria e Marta falaram no passado. Se o Senhor estivesse passado. Aí Jesus fala, calma, calma. Se creres, verás a glória de Deus. O teu irmão há de ressuscitar. Agora ela vai sair do passado e vai para o futuro. Eu sei que ele vai ressuscitar no último dia. Jesus não está falando nem de passado e nem de futuro. Ele fala do hoje, é do agora. Ele é presente, ele é presente. Teu irmão há de ressuscitar. A pergunta é, por que Jesus chegou no quarto dia? Kennedy Bailer, ele vai dizer, não só ele, outros estudiosos, os judeus, havia uma crença rabínica que depois que a pessoa morria, o espírito ficava rodeando o corpo até o terceiro dia. Se Jesus chega no terceiro, no segundo, eles iam falar, ah, não é ressurreição, não.
Ele estava dormindo, aí o Espírito voltou. Jesus, ele não chegou nem no primeiro, nem no segundo, nem no terceiro, porque, vou falar a verdade, Messias que não vencesse a morte não seria Messias. A morte é o último inimigo a ser vencido. E nós servimos a um Jesus que é maior do que a morte. Ele triunfou sobre a morte. Aleluia! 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 Oh, aleluia! Você não serve a um Deus qualquer. Ele é Deus dos deuses. Ele é Senhor dos senhores. Ele é Todo-Poderoso. Aleluia, aleluia! Agora no verso 35, eu pedi você para deixar a Bíblia aberta. Verso 35, Jesus chorou. Pastores, igreja, no verso 15, Jesus falou assim: eu estou alegre que eu não estava lá. Mas agora Jesus está chorando. A alegria de Jesus não é por causa da morte de Lázaro, no verso 15. Porque Jesus, além de trabalhar na fé de Marta e de Maria, Jesus está trabalhando na fé dos discípulos. Deixa eu falar algo aqui. Ler sobre milagre é uma coisa. Viver milagre é outra coisa. Aí eu sei que ele faz milagre. Eu leio. Ele não quer que você lê. Ele quer que você viva o milagre. Viva o milagre! Jesus chorou! Sabe o que o reverendo Hernandes Dias Lopes diz? Isso aqui eu copiei dele. Jesus identifica com a nossa dor. A dor que você sente, Jesus sentiu. Jesus sabe o que é traição. Jesus sabe o que é abandono. Jesus sabe o que é pobreza, porque sendo rico se tornou pobre. Jesus conhece a dor. Qualquer dor que você sinta, ele se identifica. Ele sofreu. Ah, é por isso que a gente canta. Oh, porque Jesus me ama, eu não posso te explicar. Ele conhece a tua dor. Ele sabe a tua dor. Você tem um Deus que está tão perto de você que ele chora com você, ele abraça você, ele está do seu lado. Eu vejo pessoas chorando e hoje, bem-vindo a você, porque você será consolado. A consolação hoje, a alegria hoje, a resposta hoje. Aleluia, aleluia. Em último lugar, sabe o que eu aprendo aqui? Todo sofrimento humano tem propósitos divinos.
Eu vou repetir. Todo sofrimento humano tem propósitos divinos. Eu posso até não entender, mas eu creio. A palavra de hoje para você é pare de questionar e creia. Creia, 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 creia. Ah, pastor, eu não entendo. Tem coisa que eu não entendo também, mas eu creio. Versículo 4. Jesus ele disse: essa enfermidade não terminará em morte, mas sim para a glória de Deus. Deus é glorificado no teu sofrimento. Deus é exaltado no seu sofrimento. Irmãos, as aflições desse tempo presente não se pode comparar com a glória que Deus tem reservado para mim, para você. Ei, o tempo de cantar vai chegar. Ele enxugará dos nossos olhos toda lágrima e nós vamos cantar. Ah, não haverá morte, não haverá choro, não haverá dor, nunca mais, nunca mais, nunca mais. Aleluia! Essa enfermidade não é para a morte, mas é para a glória de Deus. Em segundo lugar, verso 15, é para o vosso bem. E para vosso bem estou alegre por não ter estado lá. Sabe por quê? O sofrimento fortalece a nossa fé. Ter fé quando tudo está bem, aí é fácil. Agora, ter fé quando tudo está mal, eu vou citar aqui, quero agradecer publicamente também o pastor Arley Pires. Eu saí daqui da última vez, eu estava em estado ainda meio atordoado, com a batida. Financeiramente, eu estava enrolado. Aí Deus usou o pastor Anemias, usou a igreja, e eu nem esperava. No outro dia, acordo cedo, um áudio do pastor Arley Pires, enviando uma ajuda financeira para mim. Deus provando a minha fé e falando: olha, eu não te abandonei, eu não te abandonei, eu não te abandonei! Não! O sofrimento é para fortalecer a nossa fé. Deus vai arrancar, eu desejo que Ele arranque da tua vida toda incredulidade, toda incredulidade, caia por terra, receba aí uma fé eficaz, uma fé inabalável. Em último lugar, o sofrimento, pastor Ayrton, pastor Daniel, pastores, o sofrimento na nossa vida é para revelar que Jesus é quem tem a última palavra. Quem tem a última palavra não é o homem, é Jesus. É Jesus,
é Jesus. Tirai a pedra. O milagre de Deus não exclui a participação humana. Tem gente que quer que Deus faça tudo. Aquilo que é para a gente fazer, tem que fazer. Tire a pedra. Ah, Senhor, tem 4 dias. Já está cheirando mal. Tira a pedra. Não dá. Já está, segundo os médicos, eu estava lendo, 4 dias o corpo já está em estado de decomposição. Tira a pedra. Tire a incredulidade. Porque a última palavra não é do homem. A última palavra é daquele, aleluia, que venceu a morte, que triunfou. E ele está aqui. Você pode glorificar ele. Você pode adorar a ele. Você pode bem dizer, ele vive, ele vive, ele vive, ele reina, ele é Senhor. Abre a tua boca e glorifique ele, exalte a ele, seja renovado aí, tenha fé fortalecida aí, ele tem a última palavra. O nosso que ande na mão, ande na mão. Aleluia, aleluia, aleluia. Não desista, creia, creia. Se creres, verás a glória de Deus. Amém.